Bom, eu acho que ninguém por aí já pensou ser engolido por uma baleia. E mais, além de tudo, sobreviver depois do ataque. Pois você vai conhecer agora o caso impressionante de um homem que diz ter conseguido esse efeito. Será que a história é de pescador? Olha, mas tem um outro mistério também difícil de engolir, gente. Uma mulher afirma que ficou completamente muda durante 12 anos por causa de um objeto que foi parar, por engano, na garganta dela. O que será? Elas encantam pelo tamanho. 30 metros, 180 toneladas. Cerca de 40 espécies habitam os mares do planeta. E o imaginário das crianças. Onde ela foi? Cuidado! Aí vem ela! Cuidado! No desenho animado, Pinóquio e Gepeto foram engolidos pela baleia monstro. A possibilidade de ser engolido vivo por uma baleia sempre perturbou o ser humano. Este pescador de lagostas afirma que sobreviveu ao encontro com uma gigante dos mares. Ele mergulhava a mais de 10 metros de profundidade quando, de repente, ficou tudo escuro. Demorou um tempo até ele perceber o que tinha acontecido. Feel any teeth? Foi então que pensei, meu Deus, estou dentro da boca da baleia e ela está tentando me engolir. With his mouth shut. Será que dá para manter a calma numa hora dessas? Daqui a pouco você vai saber como o homem teria escapado da morte. É verdade ou história de pescador? Baleias comem gente? Ou elas apenas se confundem na hora da refeição? Como evitar um perrengue desses? E será que as baleias conseguem mesmo engolir uma pessoa inteira? Esta mulher não esteve numa boca de uma baleia, mas afirma que sofreu consequências muito graves por ter engolido algo por engano. Ficou 12 anos completamente muda. A história de Mary se passa nessa pequena cidade, na região de Sydney, na Austrália. Quem a vê conversando com os amigos do clube não imagina o drama que ela viveu durante o tempo em que ficou sem falar uma palavra. Era 1973. Mary acordou com dor de garganta e febre. Demorou mais de um mês para ficar boa, mas a voz não voltava. O médico disse que era uma laringite. Depois de 6 semanas, eu continuava sem voz. Comecei a ficar irritada, deprimida. Foi muito desafiador, porque eu não podia me comunicar com meus amigos. Mary conta que fez raio-x, mas nenhum exame conseguiu apontar o motivo de ter ficado muda. Um dos médicos chegou a afirmar que era um problema psicológico. Existem, então, o que a gente chama de mutismo histérico, né? Por um quadro de histeria, a pessoa deixa de falar, como tem gente que deixa de enxergar. Falar de novo era tudo que Mary queria. Imagine não poder mais usar o telefone ou gritar por socorro e ninguém ouvir. Foram anos e anos de bullying e sofrimento. Ela conta que chegou a ser internada em uma clínica psiquiátrica para levar eletrochoque, mas fugiu. Até que um dia, quando já tinha 25 anos, Mary teve uma crise de tosse no trabalho. Eu fui ao banheiro e entrei em pânico quando a boca começou a sangrar. Senti que havia algo ali, mas eu estava assustada demais para retirar. No hospital, os médicos retiraram o objeto da boca de Mary. Era uma antiga moeda australiana como essa, com 1,5 centímetro de diâmetro. Segundo Mary, a moeda ficou presa à garganta durante 12 anos e é a causa provável de a ter impedido de falar. O presidente da Academia Brasileira de Laringologia e Voz acha essa hipótese pouco provável. Na região do ocioide, a laringe ela é muito ampla
Então, não teria nenhuma estrutura que poderia manter a moeda caprichosamente escondida atrás do osso sem que ela se movimentasse. Porque o ióide, ele não está no nível das pregas vocais. Então, se a moeda realmente tivesse caprichosamente ficado escondida atrás do ióide, ela não ia atrapalhar com a voz dessa paciente. O médico lembra de 2 casos na Índia de pessoas que engoliram moedas e os objetos ficaram presos na garganta. A moeda realmente ficou alojada entre as pregas vocais, impedindo eles de falar, mas é um período assim de alguns dias, no máximo, uns 3 dias, 4 dias. 12 anos é um período muito grande para a gente pensar que seria possível um corpo estranho, uma moeda, ficar alojada nessa região sem dar outros problemas, né? Pergunto para Mary o que todo mundo quer saber. Como essa moeda foi parar na garganta dela? Você comeu algo, bebeu alguma coisa? Existe uma tradição inglesa de se colocar moedas em pratos natalinos, mas a minha mãe não tinha esse hábito. Pode ser que a moeda estivesse em uma bebida, porque você engole. Se estivesse num bolo, eu iria mastigar e morder. Seja lá o que for, a gente nunca vai saber. O Pedro, de 5 anos, sabe muito bem como engolir uma moeda. Aí eu comi tudo. Achei que era bala. Ele chupou a bala junto com a moeda na boca. No caso do Pedro, a moeda era de 25 centavos. Aí ele veio e falou, mãe, tá doendo meu coração. Eu falei, coração não é nada, né? E continuou pulando. Aí depois ele veio e falou assim, mãe, engoliu a moeda. Aí a gente parou na hora de conversar, correu pro hospital. Por sorte, a moeda não parou na garganta, foi direto para o estômago. Olha ela aí no raio-x. Para os pais, moradores de Cabreúva, interior de São Paulo, foram 15 dias bem tensos. Eu fiquei apavorado. Nossa, eu também. Fiquei apavorado. Se ela não saísse daí, ia ter que fazer a cirurgia nele. O Alessandro também engoliu uma moeda na infância. Assim como o pai, o Pedro não precisou fazer a cirurgia. Fez a necessidade dele no banheiro e deu descarga. Voltamos a fazer o raio-x. Voltou, fez e não Daí tava mais. já não tava mais. E o Pedro aprendeu. Moeda na boca. Nunca mais. Nunca mais. A australiana, que diz ter perdido a voz depois de ter engolido uma moeda, só recuperou a fala totalmente 3 semanas depois de expelir o objeto numa crise de tosse. E como é que foi aprender a falar novamente? Eu falava muito baixo, era quase um sussurro. Tive que reaprender a respirar para poder emitir os sons. Essa foi a parte mais difícil. Quem escutou a sua voz pela primeira vez? Liguei para minha mãe, ainda no hospital. Ela não fazia ideia do que tinha acontecido e ficou muito feliz. As lembranças dessa história impressionante estão no livro que Mary escreveu e na pulseira com a moeda que ela carrega para todo lugar. Mary se casou, tem 2 filhas e 4 netos. É motivo de orgulho para toda a família. A história da minha mãe tem uma mensagem muito importante. Não desista nunca, não importa o quanto a vida pareça ruim. Mamma mia, here we go again. E continuamos com essa história, hein? Um pescador mergulha atrás de lagostas e acaba dentro da boca de uma baleia. Agora, você vai saber como essa história terminou. E será que é verdade? Uma baleia pode mesmo engolir uma pessoa? E o que o pescador conta sobre o que ele viveu? Uma simpática cidadezinha à beira-mar. Assim é Provincetown, no estado americano de Massachusetts. Com a pandemia controlada e as vésperas do verão, o lugar está agitado. E entre turistas e moradores, o assunto é um só: o homem que escapou de ser engolido por uma baleia. Todo mundo aqui só fala do pescador que sobreviveu por um milagre. Eu adoraria saber como é estar dentro de uma baleia e o que passou na cabeça dele naquele momento. Michael Packard é pescador profissional de lagostas.
Ele estava mergulhando a mais de 10 metros de profundidade quando, de repente, tudo ficou escuro. Michael pensou que fosse um ataque de tubarão. Oh my God, I'm in... Foi então que pensei, meu Deus, estou dentro da boca da baleia e ela está tentando me engolir. Michael ficou preso durante uns 30 segundos, os mais longos da vida do pescador. This is how you're gonna go, Michael. Pensei, chegou minha hora, eu vou morrer. This is how you're gonna die. Pelo jeito, ainda não era a hora dele. Mas como foi que o Michael escapou da boca da jubarte? De repente a baleia subiu para a superfície e começou a balançar a cabeça. Nisso eu fui lançado para longe e caí na água. Estava livre. O pescador foi resgatado por colegas e levado ao hospital. Apesar do susto enorme, Michael teve apenas alguns ferimentos leves e deslocou o joelho. Foi um alívio para a família receber Michael de volta em casa. O filho estava na escola quando soube do acidente. Minha mãe mandou uma mensagem. Seu pai estava mergulhando e uma baleia comeu ele. Imagina o pânico do menino. E a história ganhou o mundo. Mas em Provincetown, a população está dividida. Sinceramente, não acho que seja verdade. Era uma baleia pequena. Como ele poderia caber na boca dela? Eu estava aqui quando ele foi resgatado. O Michael é um pescador muito sério, dedicado ao trabalho. Não é do tipo que inventa mentiras. Encontramos um velho amigo do pescador, que também acredita nele. Acho que foi um milagre o Michael ter sobrevivido. Eu fico triste por ter gente duvidando. Ele é um cara muito simples, trabalhador. E não é a primeira vez que escapa da morte. A primeira vez foi há 20 anos. Michael Packard estava em um avião que caiu na Costa Rica. Dos 8 ocupantes, 5 sobreviveram e foram resgatados depois de 2 noites na selva. Por causa da fama de sortudo, Michael foi parar num dos programas mais famosos da TV americana. E lá estava ele de novo, dentro da boca de uma baleia. Mas dessa vez era de mentirinha. Michael foi junto com um companheiro de embarcação que ajudou a resgatá-lo. O apresentador pergunta se Michael fez alguma coisa para a baleia saber que ele estava dentro da boca dela. Eu comecei a lutar, a bater, a chutar, mas nada dela me deixar sair. Michael aproveita para mandar um recado para a baleia. Eu quero pedir desculpas por ter batido nela desse jeito. Não quero nunca mais fazer isso de novo. Antes do Michael, já aconteceu outras vezes. Uma delas foi no estado americano da Califórnia. Uma baleia abocanhou 2 mulheres que estavam em um caiaque. Estou morta. Foi o que pensei. Quem estava ali perto também pensou que elas tivessem sido engolidas. Felizmente, elas foram cuspidas e escaparam sem ferimentos. Botei a cabeça para fora da água, procurei minha amiga e ela estava logo atrás de mim. Quando eu cheguei no carro e sacudi a minha blusa, caiu um monte de peixes. Há 2 anos, praticantes de canoagem também levaram um susto danado com uma baleia no litoral do Rio de Janeiro. Esta bióloga explica por que encontros desse tipo estão cada vez mais comuns. Essa população de baleias jubartes, que foi ameaçada por anos, ela já se restabeleceu, vem se restabelecendo. Então, as chances de você cruzar com uma baleia jubarte, por exemplo, aqui em São Paulo, Espírito Santo, Bahia, é muito maior. Eu não fui engolido, mas estou dentro da boca de uma baleia. Essa ossada pertence ao Museu de Pesca, aqui em Santos, no litoral de São Paulo. Essa é a baleia fin, muito comum lá na Antártica. Tem 23 metros de comprimento e mais de 150 toneladas. Mas será que uma baleia desse porte é realmente capaz de engolir um ser humano?
Esse ser humano ele não consegue ser mastigado porque ela não tem dentes. Nós não somos fonte alimentar das grandes baleias. Pela robustez, pelo tamanho da boca da baleia, ela pode tentar até fechar, machucar o homem durante essa abertura e fechamento da boca, né? Mas nós não somos a presa desse bicho. Assim como aconteceu às amigas do caiaque e ao pescador Michael, quem vai parar na boca de uma baleia normalmente acaba cuspido. Mas quanto tempo isso pode demorar? Eu acredito que ela não vai manter muito tempo, não. Principalmente porque vai ser um incômodo muito grande dentro da cavidade da boca, um objeto grande como esse, né? Então ela vai fechar, vai perceber a tendência ela realmente colocar esse objeto estranho para fora, porque não é isso que ela está buscando, né? Então, se a gente não é comida de baleia, do que é que esses animais se alimentam? Embora eles sejam bem robustos, grandes e pesados, a fonte alimentar deles são minúsculos camarõezinhos, conhecidos como krill. E haja krill para matar o apetite delas. São muitas toneladas desses bichinhos e pequenos peixes todos os dias. Por isso, se você quiser ficar longe da boca de uma baleia, a dica é evitar locais onde elas se alimentam. E nada de se aproximar muito. E também lembrar que o animal tem cerca aí de 14, 15 metros e também de 30 a 40 toneladas. Então, podem acontecer acidentes. Então, a gente tem que manter a distância, porque uma aproximação com um animal como esse, o prejuízo pode ser muito grande para o ser humano.